Olha só, gente, uma ONG criada em 2006 nos Estados Unidos trouxe para Alagoas um projeto social ligado ao esporte que está fazendo o maior sucesso no litoral norte do nosso estado. Nossa aventura começa em Maragogi, a 130 quilômetros de Maceió. A cidade, no litoral norte, possui praias paradisíacas, algumas das mais belas de Alagoas. Deixamos a rodovia L101 Norte para encarar 5 quilômetros de estrada de barro até a Fazenda Cachoeira. É aqui onde encontramos a Arena Salinas. Para mim significa muita coisa, né? Porque a população não tinha uma quadra dessa e hoje a gente vai ter uma quadra dessa para todo mundo jogar, né? Aí, para mim, é motivo de só de alegria. A iniciativa da construção foi da Love Football, uma ONG americana fundada em 2006 que tem o objetivo de melhorar a vida das pessoas através do esporte. A ONG chegou no Brasil há 2 anos e essa foi a segunda quadra entregue no país. O objetivo do Love Football aqui é fortalecer a comunidade, né? Tanto a parte infantil como a parte adulta também, porque nosso maior interesse é trabalhar com as crianças, né? Proporcionar um lugar seguro às crianças, que isso aqui é o mais importante, né? A ideia surgiu em 2011 e a construção só começou em novembro do ano passado. Uma empresa doou o terreno e os materiais de construção. Já a mão de obra foi dos próprios moradores. Estima-se que foram necessárias 1.500 horas de trabalho. Cada um ajudava com uma coisa, né? Quem sabia trabalhar no pesado fazia o pesado, quem não sabia fazia outra coisa, vinha na pintura. A quadra tem 2 portas e elas foram construídas para permanecerem desse jeito, abertas a todos os moradores. Aqui não há diferença entre homens e mulheres, meninos e meninas. Essas são as regras básicas do projeto, que a partir de agora vai deixar a comunidade caminhar com as próprias pernas. Um comitê gestor foi formado para manter a organização. A presidente é a Betânia, professora da escola rural. A quadra já está entregue à comunidade, onde eles participam e jogam, vai até 9 horas da noite. E eu, como pedagoga e trabalho na escola da comunidade, a gente pretende integrar isso junto com as crianças, né? Poder oferecer o esporte, educação física, junto com eles. A gente poder fazer um trabalho assim e melhorar o desempenho escolar. Depois que a Arena Salinas foi inaugurada no fim de fevereiro, a movimentação por aqui não para. O jogo é entre os garotos da Fazenda Cachoeira e o pessoal do Centro Social de Maragogi. Os visitantes começaram na frente, mas foi o Love Football quem venceu o amistoso por 8 a 3. A gente achou que não tinha chance para esse time aí. Mas quando chegou no segundo tempo, a gente deu uma virada aí e achou muito melhor. No futuro, o objetivo é utilizar a quadra para outras modalidades esportivas. Ela, com certeza, transformou a rotina das 100 famílias que vivem na comunidade. Basta ter algum jogo para a torcida aparecer. E a gente vai até dormir 9 horas da noite, o pessoal jogando aí, e a gente fica tudo olhando e torcendo para o jogador daqui. Esses são alguns dos benefícios do esporte que vão ser colhidos a cada dia em que a quadra estiver sendo utilizada.